Olha, eu sei que eu não sou o Léo que você conheceu no futuro, mas talvez eu nunca seja. Esse tempo todo eu tive certeza que a minha família precisava de mim. Mas a verdade é que eu preciso deles. E se vamos sobreviver, a gente tem que fazer isso junto.